mais. E aí galera, beleza? Grupo Pescar, segunda revista aqui no direitinho. Pegou um tambinho ali, chicotinho uns 40 centímetros da cevadeira. Aí o bicho. Direitinho, uma anteninha. Bora lá, vamos ver se come. Nossa. Aqui é sacanagem, é um arremesso. Um peixe. Já foi. Esgadilado aqui. Por causa do telhado, tá chovendo. Isso aí, rapaziada. Tá fisgado. Vou falar um pouquinho de alguns dos métodos que a gente usa aqui no Clube Pescar. Muitos aqui já conhecem o pesqueiro. E a gente usa um método, vamos dizer, simples. Põe a cevadeira, chicotinho, um choque líder eu uso um 0,50, porque às vezes na comedeira, pela quantidade do peixe comer muito, eles acabam triscando a linha. Deixa o chicote mais ou menos uns 50 centímetros, 60, uma anteninha. E aqui não precisa selecionar várias antenas. Você pode escolher qualquer cor de EVA aqui. Miçanguinha pequena bate bem, a grande bate também, o de rubaleira bate, cruzadinho, borboletão. E é isso aí. Vamos lá brincar um pouco. Aqui a ação na ceva chega a ser até covardia. Sai muito peixinho pequeno, mas o grande come também. Só que vai dar insistência, né? E olha lá. Jogou, já foi. Grupo Pescar, Goiás. O bairro aqui é cidade de Lusiane. Pesqueiro muito bom. São os tambas são constantes. Sol, chuva, de dia, de noite. Tem a tucunaré para quem gosta também, tem bastante. Uns dourados para brincar. Aqui varia, o cara desce um pouco tamba, gata tucunaré, depois brinca numa salsicha flutuante, bate uns dourados bonitos. E também tem as pira, né? O pessoal quando tá saindo bem as pira, os caras ficam à noite, depois insiste durante o dia. Mas hoje eu não vou deixar as piras mais pra partir da... Começar umas 10 horas, 11 horas da noite, aí vira até a hora que você aguentar, de preferência até umas 7, 8 da manhã, depois você dorme um pouco. Ontem saiu à noite, teve uma ação até boa de pira ontem, saindo na cabeça de tilápia e também no filé, saiu bem ontem. Não saiu pira grande, mas... Em quantidade saiu bem. Another sleepless night. O que aconteceu aí? Destruiu a antena já, mas faz parte. Vamos lá que dá pra pegar de novo. Sempre lembrando, bom você sempre ter uma boa consciência de preservar sempre o peixe. E um dos métodos que a gente mais procura destacar, de um monte já sabem disso, como assim também orientam aqueles que não estão começando agora, ou então que de algum modo está usando o anzol errado. Sempre evitar, galera, anzol com fisga, e sempre lembrando também multifilamento. A gente sabe que muitos pescadores voltam de multifilamento, então é um método para a gente tá ajudando. Que isso? Aí. Tá acontecendo ali no meio ali? É muito peixe, galera. Ó. Peixe demais. Para quem curte pescaria na superfície, aqui é muito peixe. Aqui faz a boa, porque é um arremesso, um peixe, um tamba, né, principalmente. Não para, galera. Haja braço. Tá saindo uns peixinhos até que bom. Comigo aqui do lado já tirou uns 2 de 18. Pra média dos que tá saindo hoje tá bom. Tem hora que ele não dá trégua. 4 e 10 agora. O sol abriu um pouco, as tilápia diminuiu bastante. Tem hora que elas dão uma parada aí, o peixe como legal, né? Tem hora que elas encostam, elas comem sem dó. Viu o bicho comendo copo? Só os... Rapaz, pesou! Olha lá! Tem um tambinho aqui. Garoinha, tava chovendo, parou agora. Ó. Um direitinho. Vai bem no pensinho. De ladinho. Não, ó, tá vendo o papel? Parece uma altinha. É albina? Não. Tá no peicinho? Já tirou já? Tirou. Primeira da noite. Top. Vai embora, criança. Vai. Vamos que a outra vara já tá envergada ali.